mas um acidente feito lá na frente aqui, ó, com um caminhão, tipo veículo, um tipo morto, tipo pessoa aqui. Não sei, tem um monte de caminhão tombado, carro pequeno, um monte de morto, gente gritando aqui. Cadê o Betão? Tá até entradinho de chão aqui, tem entradinho de chão aqui, agora não sei que vaza na pista. É numa curva que você tá fazendo aqui. Como que ele tá fazendo? Tá fazendo uma fazenda aqui. Tá mais ou menos um 5 km pra frente do guarda aqui federal. Oi? E isso, próximo Itajubaia. Pra frente do Itajubaia um pouquinho. Aqui, moço! Aqui, moço, tá vivo! Aqui tá vivo, moço! Beleza, vamos ver se tá com o Fabinho.